Voltamos pro nono episódio de Férias com Ex. E hoje promete que a Stephanie tá me copiando hoje. Aham, nem deve ser o contrário, né? Mas também não é só ódio, né? Pode ser amor, gente. Ah, vim preparado só pro ódio hoje. Ah, eu também, mas vai que a gente tá bonzinho do nada, não sei. E começamos daquele jeitinho que a gente gosta, né? Tem chegada de ex na praia. Eu falei, ele vai vir de sunga azul. Ai, mandiná. A Gico chega, qualquer homem, ela tá feliz já. Pegou alguém? Talvez. Baby! Para de mentira, querida. Oi, gente. Ai, esse é o Fernando. Novato chegou e já tocou o tablet. Hoje temos um luau na praia. Pode abaixando a bola, galera, que nem todo mundo vai, hein? Uau, nunca deu certo no Vai dar pé. Merda, vai, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Separou todo mundo, né? Não tem casal. Ah, não, o Lipe teve que separar só uma das esposas. Alô, Iá! Tudo bem, Iá? O que faz aqui, morre aqui. Começou, novela mexicana. Bom, é o seguinte, faz uma fila desse lado mulher, uma fila desse lado homem, todo mundo dá um selinho em todo mundo. Então tá bom, vai, vai. Olha quem começou a brincadeira. Hashtag, raspa o bigode do Miguel. Verdade da minha ex. Era verdade. Eita. E é isso, hein, Stephanie? Agora eu vou falar também, porque a Tati meteu-lhe o pau nele também, mas quando foi na hora de beijar, ela cedeu, né? Eu quero saber quem você deu o selinho. Todo mundo deu o selinho em todo mundo. Quero saber. Você deu o selinho em alguém? Eu tô odiando muito o Miguel. Ele reclama que a Anne dá uma bitoquinha no Vini. Sai lambendo a boca de todo mundo. Eu quero só ver. Quer brigar comigo? Se você fosse minha amiga, você ia falar. Quer brigar comigo? Se você fosse minha amiga, você ia falar. E ela, em vez de dar esporro no namoradinho dela, vai dar esporro na amiga, que não contou. Ah, ela é sua amiga. Você tem certeza que você... Ela é sua amiga. Quem é o idiota sou eu mesmo, amor. Sim, desculpa. Cara, desculpa, porque eu sei que você, tipo, não tem sentimento nenhum por essas meninas. Não dá pra entender a Anne, Steph. Não dá. Sentimento e nem vontade. Acorda, Anne. Ah, tô com chateada já. Cadê o amor próprio? E o clima deu aquela esquentadinha na casa. E o tablet, né, a gente sabe que ele não perdoa. Eu peguei a Tati. E o Lipe já jogou na lata. Peguei a Tati. Peguei, me livrei da culpa, tchau, beijo. Lipe, há uma reserva em seu nome para essa noite na Suite Master. Escolha entre suas duas esposas. Quem será a sua companhia? É, não sabe quem escolhe, né, queridão? Lipe, ele é bem duas, né? É guloso. Bora, Tati. Tati tá indo pra casa dela, né? Porque ela é dona da Suite Master já. Acho que ele não quis ficar de psicólogo, não, né? Quem vai fazer café da manhã pra mim, que eu tô triste? O que você quer? Eu quero picadinho de Tati ao molho, filha da puta de Felipe. Acho que muita gente na casa vai querer comer esse prato. De repente ela divide com a Anne. Muita gente já comeu esse prato. Vamos direto de picadinho de Lipe pros 10 primeiros participantes na praia. Deixa eu ensinar uma coisa de férias, gente. Sempre que vocês estão muito felizes... Dá merda. É. Dor de estômago. O tempo virou e alguém vai voltar pra casa mais cedo. Eita. Deixa a gente explicar. A cabana foi tipo uma votaçãozinha. Uma coisinha básica, né? Entre amigos. Eles tinham que votar. Entre um homem e uma mulher. Que eles queriam que fosse embora. O que que aconteceu? Eu prefiro a tua! Gente! Pessoal, todo mundo animado, pra depois todo mundo se fuder. Não dá dó. Hoje, quando vocês foram pro passeio, teve a cabana do terror. Vixe! Vai, Andressa, conta a bomba pra eles, vai. Todos nós tivemos que ir lá em cima e fazer a votação. E, infelizmente, eu tenho que falar que o Igor tem que fazer suas malas imediatamente. É mesmo? O quê? Tô falando que de férias com este dá umas rasteiras na vida. Então, rapaziada, vou puxar meu barco. Obrigado por cada voto maravilhoso em mim. E segue o sorriso da Fernanda, porque nada abala ela, não. Eu tô sempre sorrindo. Ai, que pena que ele tá indo embora. Valeu, time, tamo junto! Mais um reality pra conta, queridão. Tchau, galera. Assim? Gente, o que é isso aqui, gente? Quem convidou?